Fala, família palmeirense, aqui é o Danilão do Portal da Voz do Rio Verde, a voz de todo torcedor palmeirense. É show da Sociedade Esportiva Palmeiras ontem na Arena Barueri. O Palmeiras está classificado para as semifinais do Campeonato Paulista 2024. E que jogo do Palmeiras! O Danilão vai falar tudo desse jogo pra você, dessa partida sensacional do potente alviverde imponente, beleza? Só que antes, torcedor palmeirense, eu peço pra você que faz parte desta torcida canta e vibra, a Porcão, como você faz a diferença, sabe como? Sentando o dedo no like aqui no portal da Voz Alviverde, é isso aí. Se caiu de paraquedas, se inscreva, fortaleça o nosso trabalho, o trabalho da mídia palestrina do Verdão. Bom, bora lá! Ontem aí no pré-jogo, né, quando a gente saiu a escalação oficial do Palmeiras, acho que o torcedor palmeirense ali ficou com a cabeça um pouco inchada, né, quando viu Marcos Rocha e Mike, a famosa em termos dobra de laterais. Mas vamos estar falando isso em campo realmente, ver se houve essa dobra de laterais sim ou não, né? Ó, o Palmeiras começou escalado ontem com o Everton no gol, o Marcos Rocha, o Luan e o Murilo, esses três zagueiros ali, correto? Nas alas, Piquerez e o Mike. No meio-campo, Aníbal, Zé e o Rafael Veiga. E no ataque, o Endrick e o Flaco Lopes. Bom, pelo que eu vi ontem na partida, tá bom, torcedor Palmeiras? Quero saber a sua opinião aí, deixa aí nos comentários. Pra mim, hoje o Marcos Rocha, quando o Mike tá jogando, ele joga realmente como um terceiro zagueiro. Ele não é mais lateral, pelo menos na minha visão de jogo, tá? Então eu acho que hoje vai quebrar o galho na lateral quando o Mike não estiver disponível, como aconteceu ali nos últimos jogos aí do Palmeiras com a lesão do Mike. Então hoje, para mim, o Marcos Rocha realmente é um terceiro zagueiro. Ele vai estar disputando ali posição como terceiro zagueiro da Sociedade Esportiva Palmeiras. Foi o que quando a gente terminou o pré-jogo, eu também fiquei bravo. Eu falei, caramba, de novo a dobra de laterais, o Abel tá vendo se não tá dando certo, mas no posicionamento de campo, essa dobra de laterais aí não aconteceu. Então, para mim, hoje o Marcos Rocha é sim o terceiro zagueiro da Sociedade Esportiva Palmeiras. Vai brigar com o Gomes, com o Murilo, com o Naves ali, para ser esse zagueiro ali, quando o Abel achar interessante usar esse esquema de jogo, tá bom, torcedor palmeirense? Bom, tirando essa escalação ali que foi polêmica já, torcedor palmeirense, outra coisa que foi sensacional foi o Palmeiras, né? Aquele Palmeiras avassalador que a gente sempre conhece, de 2022, sim, foi assim, né? Palmeiras amassando seu adversário bem no comecinho, coloca com 2 minutos ali, uma bela jogada do Rafael Veiga para o Piquerez. Piquerez cruza e ele, que está naquele momento que a gente fala, iluminado, o Flaco Lopes, abre o placar com 2 minutos de partida. Isso, se você for analisar, poxa, deixou o jogo mais tranquilo para o Palmeiras. Os caras, a Ponte Preta, que tinha uma proposta de jogo em termos de jogar fechada, né, buscando os contra-ataques, morreu ali aqueles 2 minutos da primeira etapa com o gol do Flaco Lopes. E eu não vi a Ponte Preta jogar. Eu vi uma Ponte Preta ali só tentando fazer uns lançamentos ali para aquele Jé, acho que é Jé, atacante ali, que é um pouco mais forte ali, ganhar. Foi a jogada da Ponte, era essa. E o Palmeiras aí com o gol nos 2 primeiros minutos fica mais tranquilo. Aí é questão de tempo, né? As jogadas saírem, as construção de jogada. Eu vi uma Ponte Preta bem perdida também no sistema de marcação. Eu acho que o entrosamento desse time do Palmeiras, a transição rápida, as triangulações, né? Os toques de bola ajudaram muito ontem, né? E aí quebrando até o sistema defensivo da Ponte Preta. E com 1-0 com 2 minutos fica mais fácil, né? E o segundo gol do Palmeiras é questão de tempo a sair. E uma bela jogada, o Endrick passa ali para o Flaco Lopes. E o Flaco Lopes que mostrou que não é só de cabeça que ele tem qualidade, não. É de pé também. Ele domina a bola com o pé, prepara e chuta com o outro ali. Um golaço do Flaco Lopes. Aí o Palmeiras faz 2-0. Isso acho que tinha com 20 minutos já. 20 minutos da primeira etapa, se eu não me recordo. E aí, sensacional, 2-0, pô, jogando em casa, torcida ali, quarta de final, Palmeiras vai tirar o pé, nada, o Palmeiras não tira o pé ontem na partida, não coloca o pé no freio, sim, no acelerador, e busca o terceiro gol ali, uma grande jogada do Rafael Veiga pela ponta, muito parecido até com o primeiro gol, né, só que aí quem tava lá pra tá fazendo o gol foi o nosso querido zagueiro Murilo, que vai representar a seleção brasileira agora nessa convocação. Ah,
Ah, meu pai. A gente tem aquela situação, né? Jogador vai pra seleção, quando volta, volta uma nhaca. Espero que o Murilo e o Endrick não voltem nessa nhaca aí de seleção. É brasileira também, né, torcedor? E o Murilo faz o terceiro gol da Sociedade Esportiva Palmeiras, o nosso zagueiro artilheiro. E que golaço, né? Muito parecido ali com o... Aí, beleza. Segundo tempo, a gente pensava, 3-0, o Abel já vai soltar a molecada, Estevão, Luiz Guilherme ali, já no começo do segundo tempo. Não, ele volta com o mesmo time, o treinador Abel Ferreira, tá? Volta com o mesmo time, e o Palmeiras ali pensou, vai tirar o pé? E não tirou o pé. Foi criando as suas jogadas, foi tentando os seus gols, mas aí tava difícil. Até que ele voltou. É, ele voltou. O Piquerez, cara, que a gente tava... Eu era um dos caras que tava reclamando, até pedi pra o Vanderlei entrar. Até pedi pro Vanderlei entrar, porque ele estava muito mal nos últimos jogos. Tava dando o troféu Márcio Araújo nos pós-jogos aí pra ele, o Joaquim Piquerez. E ontem fez um grande jogo. Pra mim, eu só não votei nele como melhor em campo, porque o Flaco fez 3 gols, né? E acaba fazendo o 4º gol ali da Sociedade Esportiva Palmeiras, o Joaquim Piquerez, que teve participação também em gols ali e assistência na partida de ontem, né? Saiu o 4º gol do Palmeiras. E aí, ainda nada de trocas, nada de trocas ainda. E aí, sai o 5º gol do Palmeiras, uma jogada muito boa pelo setor direito ali de campo, toque o Flaco Lopes guarda. Que nem eu falei, ontem o Flaco Lopes mostrou a parte não só de cabeça, né? Chutes, né? Posicionamento, entrega. Então, ontem o Flaco Lopes realmente foi o grande destaque do jogo do Palmeiras contra a Ponte Preta. E o Palmeiras faz os 5º gol ali, e aí já era, né? Já era, não teria mais o que fazer. A poderosa Ponte Preta, a macaca, né? E aí, no último dos últimos lances da partida, uma falta ali da Ponte Preta, bola desvia ali na barreira, engana o Everton, que para mim foi uma partida segura. Ponte Preta não teve situações ofensivas muito claras durante a partida, né, torcedor? E o Everton acaba sofrendo um gol ali que pra mim não tem, mas eu vi gente falando, o bracinho não foi na bola. A bola desviou, galera. A bola desviou aí, tira qualquer um. Poderia ser Marcos, poderia ser a Golden Banks, pode ser aqui o Yashin, a Aranha Negra lá, outros goleiros aí que não conseguiriam pegar a bola ali, porque teve um desvio, infelizmente, na barreira. Acontece. E com isso, o Palmeiras faz 5-1 na Ponte Preta e agora aguarda o seu adversário aí na semifinal do Campeonato Paulista, tá? E esse adversário que não pode ser o Santos Futebol Clube na semi. O Santos é só se o Palmeiras chegar numa possível final e o Santos também, tá? Porque o Santos fez a segunda melhor campanha. Adversários possíveis para a Sociedade Esportiva Palmeiras pegar. Portuguesa, se a Portuguesa, que tem a pior campanha dos times ali, ganhar ou passar nos pênaltis, o Palmeiras pegaria a Portuguesa. Bragantino, pode pegar também o time da Inter de Limeira, pode pegar São Paulo ou Novo Horizontino, vai depender muito dos resultados de hoje, tá? Hoje tem os jogos ali, 16 horas tem Bragantino e Inter de Limeira, às 18 São Paulo e Novo Horizontino, e às 8 Santos e Portuguesa. Então o Palmeiras ali só não pega o Santos, tá? Só não pode pegar o Santos. Os outros clubes ali, dependente dos placares, dos resultados dos jogos combinados ali, a gente espera e aguarda o próximo adversário da Sociedade Esportiva Palmeiras, que só agora volta depois da data FIFA, hein? Teremos aí uns 10 dias sem Palmeiras, para nossa tristeza, né, torcedor palmeirense? 10 dias sem Palmeiras vai ser complicado. E para quem cria conteúdo também, é bem complicado também ficar 10 dias sem Palmeiras. Mas vamos aguardar aí, possível jogo do Palmeiras é dia 27. E a notícia boa, né, que o Allianz Parque já deve estar disponível também para esse confronto aí de semifinal do Paulistão. Então que venha a Portuguesa, que venha São Paulo, que venha Novo Horizontino, que venha Inter ou Bragantino, tá? Eu, que nem eu falei, sou bem sincero, eu queria muito a Portuguesa. Eu queria a Portuguesa até na final do Paulistão. Mas pelos números, né, pela baixa pontuação da Portuguesa, não tem como a Portuguesa chegar a ser a final, então só uma possível semi. Então, vou torcer muito para a Luzinha passar e a gente enfrentar a Luzinha aí na próxima fase do Campeonato Paulista, na semifinal com o Paulistão, espero também em Allianz Parque, torcedor. Então, muito obrigado para você que ficou aí, ó,
no final do vídeo. Vou deixar aqui agora, torcedor palmeirense. Vamos ver, né? Sempre bom ver os gols da grande vitória da Sociedade Esportiva Palmeiras. É isso aí, porcão! Estamos classificados. Muito obrigado a você que ficou até o final desse vídeo. Peço novamente para você deixar esse like aí, porque o like é uma forma de engajamento da plataforma. Ajuda demais a gente, tá? Se inscreva também, fortaleça o nosso trabalho. Aí estamos muito próximos dos 9 mil inscritos no portal da Voz Alviverde, a voz de todo torcedor palmeirense, beleza? Então, muito obrigado a todos vocês. E como o Danilão sempre diz, a porcão, no final dos seus vídeos e das suas lives, avante, mais muito avante, palestra, valeu!